I'm a fucking really sad, really funny. We never even saw. In every crap, we feel sad. Never speak loud, but drop off any drop. Don't do it, nothing really, don't get me sad, whatever. That's a big drop, but for that, we know. Never saw, never really grow. Forget me, sad, really, whatever. That's right, the fuck money is wrong. Não entendo nada que eu falo. Por que eu faço essa cara, tipo, entendendo? Não sei o que é Deus, por isso que eu vou te envolver. Na verdade, eu sigo elato, te drawing. Na crise, me alançado, eu avançado. What's that, never really sound. Running cap, get me release. Põe no Google Tradutor, legenda em português e te vir. Sem gap, né, freestyle. Black pop, né, drawing. Né, tap e crap, fight it down. Look, take it on, no, só que vou ver nesse tal. Max, me regrava. Regrava, vai fazer rolling, ai, mano. Running, sending rolling. What's gonna be fall, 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 rally got to be falling. Front talk of money trolling. I'm gonna see the leader crawling. Falling, crawling, sound growling. The lava, the trolling, the growling. I treat him less than reliable. We're keeping rough in his saddle. Well, everyone's winning. Well, my lady season. We're falling saddle. We didn't hit falling. Not streaming. Next rolling. I'll walk the ball in race. We throw. Throw by me trolling. They crawl walk to the crowd. Can't believe him, I try to have never just falling. Running beast and rock and rolling. Running gap, never falling. Turning, rolling, my time, running to the tower. I've been trying never for falling. Falling with rolling, falling, falling. Trouble, grapple, boy, you're true, yeah. Now I'm gonna land on trolling, rolling. Rolling, see, we're off again. Really, if it fall, fall. Don't rely on hell and they cry. You're in the tie and they do you. Rally inside, rally, rally, fire, that like sound. Fuck, fuck, fuck. You suck, truck, you get what? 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 So you got to jump, what? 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 De repente você já, uau, what's the winning form? Já solta aqui, ó. Já zoa, what the fuck, what's the form? De repente você já pega, what? Such a crap, I'm so trapping. Você quer assim, entendeu, né? De repente você dá assim, cortar pra trás. Já olha pra cima que vai vir um, você já pega o arma dele. Solta nele, você vai conseguir, chuta com o pé. Joga pra cima, solta os dois pés, joga pra cima pra lá. Olha pra trás, você tem um te pegando. Já dá aquela de capoeira que você fazia na rua. Pega ele, lembra que você era o seu inimigo. Que é o cara lá da esquina de baixo, solta o mortal. Sopra com o trem de fazer narguile. Você inventa um negócio com prego e matou todo mundo. Só isso. Pode crer, fala assim. Agora eu vou falar em inglês. Not laughing, not passing, not for a bad sound. E os caras estão lá esperando. Tá ligado? De repente ela só bom que a aranha arranhando os tijolos. Triscando os leite com um viado e sobe. Sobe, e sobe. Grab, get, let, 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 fuck, let, side, grab, let, let, let. Aí você já tá um mortal pra frente. Tipo parkour, é fácil. Você corre, quando eles te pegarem, ele vai salar, granada, você já faz igual aquele K9, cachorro policial, e pula. Só que você pula rolando, que lá embaixo vai dar Suicide Single. E o Chamorai Gosto só mulher no lugar. Ah, que é muito pra dar esse meu lado. Let's try to get free, get. Aí embaixo vai dar um strobinho, mano. Aí ele percebeu que pula igual o parkour. Pula pela vez, dá um mortal pra trás. Vai ter uns 5 caras, 10, lá 15, 20. Mas você não liga, não. É normal, você é só um treino. Aí você vem correndo, passa assim, pega o ônibus, que ele já vai ter cansado. Se você correr muito, alguns vai cansar. No final de 100, vai ter só 94. Mas você corre, continua correndo, sobe lá, ó. E quando você me bota, já dá umas experiências, 5 portão pra trás. Fá, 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 olha pra eles e fala: eu sou o senhor Miyagi. Aí você vê que ele está se continuando correndo. Aí você coça a cabeça assim e fala: meu pai, o que, é que eu faço por esses meninos? Aí você ora. E dá no tsuya, né, que é uma lepa, põe no tsuya. Você olha pra ele e fala, eu sou o Sr. Miyagi incorporado nesse cara aqui. Se você vier, eu vou voar. É nessa hora que eu fui voar. E de repente, nossa, nem vou te... Nossa, nem vou te... O que que foi? Vai morrer? Aí eu pulei, puta merda. Não. Bate. Que técnica é essa? Eu falei que eu ia voar, eu vou parar, que esse aí tá ficando sério. O cara já tá voando, pulando na ponte ali. Ou então é, filho. Vou pegar as técnicas ninjitsu, kaetsuya, makatsai aqui. Vocês vão trabalhar aqui, eu tô...
Jesus.